Tentando ver se joga meu carro no precipício, é isso? Imbeciota. É no cantinho do mapa mesmo. É descer a primeira esquerda numa marcação esquisita. Opa! Só escopeta. Cara, quem que tá atirando em mim? Parece que meu HP desceu e subiu. Consertadinho. Rodolfo chamando, parecendo tá chamando a entidade. O Wolf está entre nós. Sabia que estava vindo um por trás. Eu não devia nunca sair pela traseira do carro. Já é a segunda vez que eu morro assim. Nesta porra.
Sai, gazela! Diamantezinho, me dá. Diamante. Não sei porque uma maleta com diamante faz tanto barulho. Toma ali o 17. É 17, é 17, é 17. Tá. Pô, eu só quero matar aquele lá pra cumprir esse um objetivo pra fechar. Tá difícil, me sim miojo. Agora aqui. Aí eu te pergunto, tem uma torre por aqui, não tem? Cadê? A torre tá ali. Vamos logo ativar a torre já que a gente tá aqui. Eu não sei bem o que que acontece quando ativa a torre, eu não notei nenhuma melhora no mapa. Eu dei cancel. Eu dei cancel, não pegou não, né? Então cada torre, as torres já funcionam normalmente, meramente é...
É questão de deixar lá dentro guardado o objetivo pra você aceitar ou não. Que louco. Piscando, então não precisamos parar. Pegar um pouco de munição com ele não precisa, a gente tá com sobra de munição. Eu juro que eu não entendi, mas eu gravei agora. Eu gravei agora, todo mundo é testemunha. Vem me trollar, não. Maravilhoso ir andando devagarinho. Aonde? Tá ótimo. Dessa vez eu olhei antes de sair por trás. Gostaria de saber como está meu HP, mas ele pelo jeito não aparece. A não ser que você tome um tiro. Eu não vou me curar à toa. Tô indo sem ele, tô indo sem ele.
rádio. E aqui eu já peguei o HP, era pra lá, consertaram a porta, inclusive. Consertaram a porta, ai que fofo. Nada pra pegar mais aqui. Jura, gente? Tá, o que a gente tem que ir é descendo. Bora para o nosso veículozinho. Tá, não preciso tirar nada da frente, não. Chega lá é que dá treta no comboio, né? Não dá pra chegar já arrepiando com essa arma. Ele tem que chegar de manso, senão ficaria mais roubado ainda. Eles devem ter pôr... devem pôr mecanismos para tal. Coloquei outra safe house aqui. Bom, ele lá não vai ser herói de me desafiar eu estando com isso aqui, né? Então aqui tem um ponto de ônibus que a gente não conhecia como é. Tô muito curioso só para ver como é o ponto de ônibus, embora... embora tenha um mapa aqui, e a gente vai ter que ir para lá. Para lá na estrada, né? Gravar.
save game aí, que eu quero olhar como é o ponto de ônibus. Tá, e aí como que, se eu quiser usar o ônibus, como é que é? Não entendi. Continuo sem entender como é que usa o ponto de ônibus. Digamos que eu quisesse usar agora. Porra! Esse fogo não vai lamber até aqui não, né? Estranho, não entendi como usa o ponto de ônibus, outra hora eu entendo. Nós temos que ir para... Mas é por aqui mesmo a estrada? Esse lixo? Tá, aqui é o nosso objetivo. Legal, aqui é o nosso objetivo, seja lá onde seja aqui. Ah, o comboio tá indo pro outro lado. Lindo você. Então aquela merda daquele caminhão era o comboio? Agora eu tô puto. Eu destruí o cara armado e não destruí a merda do caminhão. Eu lá sabia. Problemático. É óbvio que o cara vai para qualquer lugar. Se puder, porque aqui é um deserto, no mapa eu tinha achado que aqui era montanha.
Ah, o caminhão explodiu. Que bom que a gente saiu de perto. Agora ele só diz, vá a qualquer briefing, a qualquer local, para pegar nova missão, em qualquer uma dessas exclamações aí. Olha aqui, olha pro lado, e tal. Gravou? Sim, vamos. Quer dizer que nós estamos em 8% já do jogo. Nossa, ele mostra o mapa ali do lado também. Um pedaço do mapa realçado. Achei muito legal, muito interessante. Bem legal mesmo. E é isso, pessoal. Eu agradeço a presença. Vou dar um raid rápido para Liz Good. É muito legal ela. Eu sou, inclusive, inscrito lá.